Fala, rapaziada, beleza? Aqui é o Mike trazendo mais um vídeo pro canal. Dessa vez tá Ixion, né? Ixion, espero que tenha pronunciado certo. Beleza, galera, vamos junto testar esse joguinho aqui. Lembrando pra vocês que é um jogo clássico de PS1, certo? Então vai estar. Ah, Mike, você sempre fala isso, tá na aba, na playlist de games de PS1. Isso mesmo, galera. Então vocês já estão ligados já, né? É isso mesmo. Vamos lá, tem o modo Training Commander com Cast. Combat Simulator. Pô, um comando logo. Começar bonito, em alto estilo. De repente a gente vai até perder, mas tudo bem, né? Lembrando que eu estou executando o jogo pela primeira vez, então não sei jogar esse jogo. Vou ser sério para vocês. Assim como eu vou mostrar o jogo para vocês, está sendo mostrada a mim. Então, a mesma experiência que eu estou tendo a primeira vez de ver esse jogo, vocês também vão ter a experiência de ver também, né? No caso aqui, eu fico querendo. A única diferença é que eu vou jogar e vocês vão assistir, correto? Então não se esqueça de inscrever no canal e ativar notificações, beleza, galera? E se você já é inscrito, galera, se você já é inscrito no canal, é muito importante você se desinscrever e se inscrever mais uma vez, porque o YouTube está muito bugado, não está notificando os vídeos do canal, beleza? Vamos lá, missão 1. Primeiro contato, first contact. Tá? É o nosso primeiro contato com o jogo, realmente. Eu aposto que é o primeiro contato de muita gente aí, que se eu não conheço, então é o jogo da Namco. De repente eu acho que você também não conhece. Nossa, velho! Nossa, me lembra um jogo de. Nossa! Um jogo de 3DO que eu joguei, cara. Nossa, igualzinho, mano. Tipo, é um 3D futurista naquela época. Claro que hoje em dia nós temos 3D e a gente pluga um negócio dentro do cérebro, né? Mas... Olha, mano! Eu sou tipo um Mega Man. Lembrando que eu estou no futuro, tá, galera? Caraca, mano, é uma base, mano. E é em chinês, mano. A mulher tá correndo aqui, eu falo com ela. Ó, gatinha. Ué, passei direto. Caramba, agora aqui é futurista mesmo, né, gatinha? Loura. Quais informações tem dos inimigos? Tipo assim, o jogo tá em japonês, mas tem informações, tipo assim, ó. Enemy database, né? Informações do inimigo, né? Mapa. Ah. Dá pra salvar o jogo, olha. System save. Eu acho que eu fiz alguma merda, não? Não, falar com outra garota ali. Ah, não é uma garota, não, é um menino. Não estou entendendo o que ele está falando. Quero saber como é que joga esse jogo aqui. E aí, alguém pode me explicar como é que estou jogando isso aqui? A coroa, cabelo branco, né? Como é que eu chego naquela que está lá no alto? A loura. Como é que eu chego na loura ali que está no comando? Ah, faca de vermelho agora. E aí, tia? Ó. Oh. Faço uma mínima ideia do que ela quer. Vou lá. Division. Puta divisão. Parece um RPG muito interessante, né, galera? Tá me lembrando, sabe que jogo? Mas. Mais ou menos. Claro que de uma forma bem mais simples, né? Fantasy Estado no Dreamcast. Boneco tem rosto, não? Tem não. Será que é um boneco ou uma boneca? Porque a roupa é meio lilás, né? Lilás? Acho que eu falei besteira. Pra divisão. Ali é divisão T, né? É um ponto de divisão, então. A galera anda correndo, né? Aqui é tudo, todo mundo muito ocupado, né? Galera, tem uma live gigante, velho. E aí, filhão? Pô, você tá de novo aqui, velho? Ah, e você? Ô, Loura! StarCraft! Opa! Aê! Boa! Aí sim! Ué! Quero essa aí, selecionada, ok.
Ok, sub-weapon. Laser. O rocket. Laser é melhor, né? O rocket. Eu quero jogar, cara. Vai ficar nisso. Tá me lembrando jogos de... Barreira. Energia. Estou personalizando a minha nave, é isso? Game save. System save. Tem que eu tenho que buscar um parceiro, tá escrito ali partner, né? Partner, seria o parceiro? É, eu tô pronto, quero... Como é que eu faço pra pilotar? Sou o piloto da parada, parceiro. Nossa, mano. Vamos lá. Vamos matar alguém. Caraca, mano! Tô numa super nave! Porra, quebrou a barreira do sol, mano. Vocês viram? Carregando o jogo. Só aguardar agora que vai dar bom. Nossa! Futurista, eu tô me sentindo em 1994 como se eu tivesse no ano 2000, vocês entenderam? Vamos quebrar, vamos quebrar. Nossa, mano, olha que incrível! Nossa, mano, sistema solar, olha lá. Olha que maneiro. Cara, me lembra o jogo 3DO, cara, eu juro, mano. Eu não lembro o nome do jogo, olha. Teve um jogo só pra PS4 aí, pra jogar no VR, que é parecido pra caramba com esse joguinho. Por que eu tô indo certo? Olha, podemos girar o eixo da ave. Velocidade máxima. Tô indo certo? Caraca, mano. Quebrando a velocidade do sol, mano. Que é dentro da cabina. É, só não tô sabendo localizar os inimigos, né? Será que é em direção ao sol? Ah, pular. Ah, sim, mano. Entendi. Quer ver? Você calinha sozinho? Caraca, agora que eu entendi, a gente tem que marcar o local e ele vai se alinhar. Vai dar ruim, mano. Vai dar um combate isso, hein? Prepare para o combate. Caramba, falei que ia ser combate, mano. Prepare para o combate, mano. Tô preparado, estou pronto. Gole. Já era, filhão. Mano, o jogo é maneiro, velho. A galáxia é minha. Galáctica. Aquele doce galáctico. Tá lá, vamos dominar a galáxia. Opa, foi atingido, hein. Tô sendo atingido. Mais um soldadinho vai dançar. Ah, se alinhou com o sol pra me sacanear, né? Toma, mais um. Sou bom nisso, cara. Sou um combatente galáctico. Vou aumentar a velocidade para se afastar um pouco. Speeder! High speed! Agora vamos combater de novo. Vamos fazer a meia volta. O cara tá atrás da nossa cola. Olha seu cachorro. Vou me afastar um pouco deles.
em alta velocidade. Agora eu vou retornar e franquear. Franquear ele pelo lateral. Primeira pessoa achei mais fácil para pilotar. Deixa eu voltar e franquear de novo. Flanquear. Aí, ó. E vencemos o combate, fi. Calma que tem mais. Vamos cortar aí a barreira do som e até lá. Agora os caras estão mais perigosos, é melhor manter uma velocidade mais alta para mim não ser atingido. O bom é que você consegue controlar tudo, mano. Então tem que me afastar mais, tentar pegar eles por trás. Desflanquear ele aqui, ó. Se eu parar, mano, é 3 contra 1, né, mano? Aí, ó. Passou, seu otário. Mano, eles estão tentando. Eu tô ligado aqui, cara. Estão tentando cercar, né? Só comigo não, mano. Sou combatente. Olha lá, o cara passou. Tô tentando encostar por trás, mano. Combate galáctico. Tchau. Só que eu tô no meio deles. Eu vou dar uma afastada. E agora tá encaixando. Mais um. Tô pegando velocidade pra afastar, porque eu tô ligado que ó, a energia tá baixa, ó. Já me atingiram já, ó. Mais um. Nossa, minha energia tá muito baixa. Mano, minha energia tá no zero. Tá flanquear por aqui. Se eu for, eu vou levar um monte comigo, parceiro. Caracoles! Bati nenhum. O combate é maneiro do jogo, mano. Energia acabou, galera. Não fui tão rápido assim. Missão feia. Mas a missão acabou, galera. Felizmente, então. Não foi tão bom assim na missão. Mas foi um bom jogo, né? Foi divertido, né? Galera, não esqueça de avaliar. Eu vou tentar mais uma vez, mas não vai ficar. Né? Eu não vou deixar aí a galáxia assim entregue ao mal. Beleza, galera? Não esqueça de avaliar o vídeo. Tamo junto. Só pra ficar método de conhecimento. Esse foi o Star Ixion. Né? Ixion. Jogo muito maneiro da Namco. Né? Quem sabe eu faço uma live aí jogando com vocês aí. É só mesmo para trazer como conhecimento para vocês. Né? Alguém tem que colocar vídeo no YouTube de jogos, né? Porque tem gente que fica na Wikipedia o dia todo fazendo análise. Então alguém tem que jogar para poder esses caras pegar vídeo, né? Ele não joga, alguém tem que jogar, né? Forte abraço a todos, não esqueça de deixar aquele like, tamo junto. Vou ali, já volto. Fui!